Godspeed to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. Então, pessoal, esse é o 414.4, quente, tá? Eu vou colocar aqui o cartãozinho pra ele ficar funcionando perfeitamente. E nós vamos mostrar pra vocês a suíte aqui do Ramada iPod. Então, já começamos aqui pela cama. Olha o estilo da cama, a decoração, né, que aqui tem, é um padrão da rede. Aqui nesse lado já começamos bem, ó. Além de um quarto, ar-condicionado, que esses dias por aqui tá precisando. Um outro quarto e dos dois lados da cama tem mesa de cabeceira. Do lado de lá tá acesa o abajur e aqui não está, mas aqui ó, telefone para fazer contato com a recepção e fazer o serviço, junto com controle e um menu do hotel, onde você pode fazer pedidos, tá? Olha só, os valores que o hotel, que dá para você poder fazer pedidos. Aqui à direita tem esse armário. Antes, deixa eu mostrar para vocês essa prateleira aqui, que é onde você pode deixar algumas coisas, tá? Mas a gente optou por deixar aqui no armário. Abrindo essa primeira porta aqui, um espelho, já dá para você se ver, né, de corpo inteiro, né? E tem ali, ó, além dos cabides, um cofre, caso você vai ficar muito tempo, precise. É interessante. Aqui você tem o serviço de lavanderia, então você pode fazer o pedido colocando a tag, tem ali os valores e como que funciona. Aqui em cima eles já deixaram o edredom, se a gente passar frio, que eu acho difícil, tá calor aqui. E aqui embaixo nós já deixamos as nossas mochilas, né? Porque a gente já está usufruindo do quarto aqui. Ali já coloquei um canal de filme que a gente curte pra caramba. Televisão boa, tá? Aqui você tem uma mesa que você pode tanto utilizá-la para fazer uma refeição quanto para trabalhar, já com tomadas e tudo mais. E ali o frigobar. Se tem o frigobar, já tem aquela nossa dica que a gente utiliza para poder economizar nos hotéis. E para quem não sabe, foi nesse hotel que a gente gravou a primeira vez a dica, né? Na época eles colocavam o minibar, hoje ele é entregue vazio, olha só. Hoje ele está vazio e logo mais a gente vai colocar algumas coisinhas aqui que a gente vai consumir. Né, durante o dia. Eles deixaram uma água de cortesia. É bacana? Entrando aqui à minha direita, nessa porta, o banheiro. Já começa com um espelho grande, olha só. Muito bom para poder fazer a utilização. E aqui você tem aquelas amenidades que a gente falava mimos, né? Aprendemos que isso são amenidades que o serviço de hotelaria deixa. Aqui, diferente, tem um sabonete líquido para você poder utilizar também, né? Para as madames, tem o secador de cabelos. E é importante, né, as mulheres estarem com cabelo seco. Aqui, a água é quente e frio, olha o tipo de torneira que tem aqui. Aqui do lado, já deixaram as toalhas para nossa utilização, né? E como eu disse, o chuveiro é daquele tipo de mistura quente e frio. Uma coisa interessante é que, olha, aqui eles já deixam shampoo
e condicionador naquele esqueminha de você se servir. Olha só, aqui o condicionador, né? Você se serve no shampoo, né? E o sistema do chuveiro é quente e frio. O chuveiro é do banheiro, é bem curtinho, bem pequenininho. Deve estar ecoando, né? Porque realmente aqui é apertadinho, né? Esse é o quarto que a gente ficou. E a gente teve uma grata surpresa. A gente solicitou aqui, ó, que eles todos têm varanda. E a gente solicitou varanda com vista para a lagoa. Então o quarto que a gente vai ficar tem vista para a lagoa, né? E nós já vamos deixar aqui no final para vocês o link para nossa live. Hoje tem live. Hoje tem ano novo, virada de ano. Em alguns países já estão comemorando o novo horário, né? E daqui a pouco a gente vai estar comemorando aqui e vamos fazer uma live diretamente daqui para vocês. Beleza? Essa vista para a lagoa, embora o dia estivesse meio nublado em Lagoa Santa, aproveitamos as instalações do Hotel Ramada. Curtindo a piscina, fomos dar um confere na sauna e aproveitamos tudo antes de começar os preparativos para o Réveillon. Gente, isso consegue aproveitar bem, olha. É piscina, é sauna. Olha a folga da pessoa, gente. Tô boba. Vou mostrar um pouco do hotel para vocês. Aqui na entrada, com a decoração de Natal, tem aqui uma adega onde você pode adquirir as suas bebidas. E logo ali, mais ao fundo, uma parte de restaurante, onde funciona uma pizzaria à noite e buffet de café da manhã pela manhã. Antes do Réveillon, resolvemos dar uma espiada em como estava a orla da lagoa. Apreciamos o movimento do hotel e suítes, o movimento das pessoas na Avenida Getúlio Vargas e como as pessoas estavam se portando nesse dia tão importante que era a virada de ano. Então, mochileiros, nós descemos lá do nosso hotel, bem pra beiradinha aqui da orla, né, de Lagoa Santa. E o que a gente tá achando interessante é que o pessoal realmente tá aguardando o Réveillon, a virada de ano, assim, ó, estilo praia mesmo. Nas cadeirinhas de praia, aguardando os quiosques, bem aqui na beiradinha. A gente ainda não sabe aonde vai ocorrer efetivamente a queima de fogos, mas dá para vocês terem uma noção de como que acontece por aqui.
alguma hora tomou um café e voltamos falar com vocês. O café da manhã não tem tantas opções como estamos acostumados. O layout da área de café da manhã passou por mudanças desde a nossa última passagem por aqui em 2016. Notamos também que a disposição das coisas mudaram, deixando o café mais apetitoso. Porém, com um olhar mais apurado, você consegue perceber que realmente há poucas opções, principalmente se comparado à experiência que tivemos anterior por aqui e com seus principais concorrentes na região. De modo geral, o café da manhã é muito bom e recomendamos a hospedagem no Hotel Ramada de Lagoa Santa. Vambora, meu povo! Bora, feliz 2024! Mostra ali, ó, Leite. Ali é o do, da base aérea. Da base aérea. Ali, ó. Aqui, ó, gente. Da base aérea. Aí, ó. Uhul! Eita! Feliz 2024! Gente, é muito lindo. Nós estamos tendo a chance de ver a queima de fogo. Eu tenho certeza que é do Estreito, meu povo. Então tá muito perto de nós, ó. Ó. Aí, ó. É emocionante. Gente, ó. Emocionante. Muito gratificante a oportunidade de presenciar isso aqui ao vivo com vocês. De ter esse momento aqui no canal junto com vocês. É um prazer enorme. E ao vivo,
queremos brindar com vocês. Pega aí, preto. Feliz da puxa. Viagem sem moderação! Tá, a única coisa que pode fazer sem moderação é pôr o pé na estrada!